E a receita de hoje é um licor cremoso de café muito fácil de fazer e é muito saboroso. E se você gosta de café e também gosta de licor, você precisa experimentar e fazer essa receita aí na sua casa. Então é só seguir o passo a passo direitinho desse vídeo e não se esqueça de anotar essa receita para você sempre fazer aí na sua casa. Para fazer o nosso licor, eu vou colocar em um recipiente 400 ml de água bem quente e vou acrescentar 4 colheres de sopa de café solúvel. Mas se você quiser, você pode fazer com café mesmo normal, mas aí você prepara um café bem forte. E eu vou mexer até dissolver todos os grãos do meu café solúvel. Eu deixei o meu café esfriar um pouquinho e agora eu vou bater no liquidificador com uma xícara de açúcar. Eu estou utilizando o açúcar cristal, mas você pode fazer essa receita com açúcar refinado, que também dá certo. E eu vou bater no liquidificador por aproximadamente 3 minutinhos. Enquanto isso, eu quero mandar um abraço especial para Maria José Machado. Ela nos assiste da cidade de Itatiaia, no Rio de Janeiro. Um grande abraço, Maria! E voltando à nossa receita, agora eu vou colocar no copo do liquidificador uma caixinha de 395 gramas de leite condensado. Vou acrescentar também uma xícara de leite em pó. Você pode substituir o leite em pó por creme de leite, porém a validade do seu licor vai ser menor. Então, para durar mais, eu sugiro você colocar o leite em pó. Vou colocar também uma colher de sopa de essência de baunilha. É opcional, mas ela dá um sabor especial no nosso licor. E o último ingrediente que eu vou colocar vai ser a cachaça. Você pode substituir a cachaça por vodka também, que dá certo, seu licor vai ficar uma delícia. E você pode utilizar qualquer marca de cachaça ou qualquer marca de vodka, não necessariamente precisa ser essa que eu estou mostrando não. E para essa receita de licor eu estou colocando 300 ml de cachaça. Gente, o cheiro é incrível, vocês têm que fazer essa receita para vocês experimentarem aí na casa de vocês. E para finalizar eu vou bater no liquidificador por uns 3 minutinhos. E o licor cremoso de café ficou pronto. Para armazenar, você deve sempre armazenar em garrafas de vidro com tampa, mas antes você deve esterilizar e higienizar ela bem. E você deve conservar o licor sempre na geladeira e com o passar do tempo vocês vão perceber que ele vai ficar bem mais saboroso e mais cremoso. E esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigada por ter nos assistido até o final. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha de licor cremoso de café. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.